Meu Deus do céu, o que é isto? A lua? Jesus, eu já estou com medo, nem começou o gameplay, já estou com medo, hein? Olá, youtubers, meu nome é Wide Matador, estamos hoje em Outlast 2. E se o cachorro, deixa eu dizer uma coisa pra vocês, se o cachorro do vizinho parar de latir e colaborar, vai ficar ótimo. Agora, um cachorro começou a latir, quando um começa a latir, todos os outros daqui da região começam a latir. Olha, presta atenção, vê se você escuta. Não sei se deu pra escutar aí, cara. Mas o bagulho é louco. Nossa senhora, tá a sinfonia. Como é que eu vou gravar isso, cara? Jesus Cristo. Pelo amor de Deus, não para. Pera aí. Muito bem. Vamos lá, né, mano? Outlast demo que está disponível aqui no Steam. De graça, você pode baixar lá. Minha voz está meio assim porque eu estou muito gripado. Minha voz está sexy. Olha que gráfico bonito, hein? Todo feito na Unreal Engine, na famosa Unreal Engine. E tá bonito, hein? Nossa senhora, olha a lua, hein? Olha o medo que dá essas casebres aí. Bom, Outlast 2 estará disponível para PS4, Xbox One. Meu Deus, que aqui no passarinho. E PC em algum momento em 2017. Não tem data de lançamento ainda. Meu Deus. Press Space Bar. É uma pá. Olha a casa, hein? Hello? Hello? I'm lost and hurt. Ok. Calma. Esse jogo dá muito medo, né? Dá muito medo, sustos. Segure left aqui, shit. Nossa senhora, olha o bagulho, cara. Is anybody there? Ai, ai. Please. Ai. Ai. Ai, ai. Who's? Ai, ai. Ai, ai. Peraí que eu vou. Ah, eu tenho minha câmera, pera aí, ó. Tchá. Viu? Ó. Entendeu? É que nem um você tem a câmera. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Calma. Vamos investigar aqui. Uma bateria. Igual um. Bom, o 1, Outlast, o primeiro jogo, fez muito sucesso, né, cara? Um jogo de terror psicológico. E você tinha essa mecânica aí da câmera, de enxergar no escuro. Você não tem arma, não tem nada. Você não pode lutar. Você só pode fugir, se esconder, usar a inteligência, hein? Nada, está fechado. E o 2 está prometendo muito. Tem muita gente falando que o desenvolvimento está sensacional. Eu não sei. Eu não joguei muito um, joguei só um pouco, tá ligado? Acho que eu nem tenho ele no Steam. Mas o 2 parece que está bem mais legal, né? Nossa, que é isso, cara? Porra. Toma no cu. Não aconteceu nada, nem assustei muito. Assustou só um pouco. Ih, caralho. Jesus. Man. Ixi, Maria. Não. Calma. Relaxa. Aqui não dá. Ixi, Maria. A bicicleta. Estou ouvindo vozes, hein. Ih, cara, tem um malandro ali, ó. Nossa. Olha, os gráficos estão muito legais, né, cara? Olha. Tomar um banho nessa aguinha. Ó, tem uma luz acesa aí, hein?
Fechou a porta, mas a luz é sua amiga. Ótimo. Investigar. Caralho, posso me esconder dentro do armário, hein? Deixa eu ver. Puta que pariu. Nossa senhora. Olha, agora que eu percebi, a câmera grava em 1080p, hein, mano? Da hora essa câmera aqui. Open window. Aqui, ó. To enter a window. Ah, entendi. Nossa, tem as velas vermelhas da macumba, hein, mano. Cê é louco. Vou deixar aqui aberto. Vai que eu saio correndo, tá ligado, né? Sempre que você entra num lugar. É o vento. Sempre que você entrar num lugar assim, você deixa a rota de fuga já pronta. Essa é a regra. Ah, vai dar susto. Move backward. Ah, que legal. Não, pra fechar, ô retarda. Olha, bacana, né? Mais velas. Milhos. Milho é um alimento muito nutritivo, viu? Eu recomendo a vocês comerem milho. O problema do milho é que às vezes tem pessoas que não conseguem, o intestino não consegue digerir o milho. Então quando você caga, sai os milhos inteiro, tá ligado? Isso acontece comigo às vezes. Tudo bem, aqui tem luz, então já era. Deixa eu ver aqui. Aqui é onde tá trancado. Então é pra cá mesmo. E é nóis. Ok. Ótimo. E aqui não tem saída, hein, mano. Ah, olha. Ixi, mano, deixa eu ligar aqui o bagulho. Bem agradável aqui a região, né? Turística. Esse é um ponto turístico aqui. Eu vou com essa porra aqui que eu não quero ser surpreendido, né? Que o cemitério, várias pessoas mortas aqui, ó. Não é bom sinal não esse caminho, viu? Hã? Vixe Maria, é um cemitério mesmo, cara. Meu Deus. Nossa, Satanás não sei o quê. Meu Deus. Presta atenção. Você tá andando no local ermo. Você vê tipo uma porta escrito Satanás. Tu não entra, né? Tu vai entrar no bagulho? Eu dou meia volta e vou embora, cara. Quero que se foda. Eu vou entrar na porta que tá escrito Satanás. Só vou entrar por motivos dramáticos aqui do vídeo. Senão eu ia embora. Aí, ó, tem um buraco aí, tu vai lá pro porão. Meu Deus, cara. A câmera tá acabando aqui. Vigi Maria, cara. Esse ritual satânico. Que é a Bíblia do Satã, o bagulho do Satã, cruz do Satã, é tudo do Satã, tem mosca do Satã. Virgem Maria, Nossa Senhora, que isso, cara? Nossa, são corpos de crianças, cara, olha o bagulho. Meu Deus. Olha, caralho, moleque. Que satânico, cara. Ih, acabou a bateria. Deixa eu trocar. Ah, saímos, né? Saímos em outra localidade. Caralho. Ai, tem que investigar. Ai, meu Deus, eu até me arrepiei agora, cara. Ai, vou tomar um susto aqui, cara. Nossa, que isso? A língua! É língua do Satã isso aí, deve ser. Meu Deus.
Que porra é essa língua, mano? Onde é que eu tô, cara? Que porra? Nossa, tudo escuro. Ih, tô muito gordo. Ixi, gritos. Da hora, caindo. Ah! Aí da hora a classe de aula. Investigar, um disquete. Olha aqui que interessante, olha. Você tá vendo isso aqui, ó? Isto é um disquete 3 quartos. Se eu não me engano, esse era o nome. Isso aqui é o que a gente usava antigamente nos PC, cara. Olha aquilo, não tinha CD, esses bagulhos. A gente usava disquete, entendeu? Era doido. Bateria. Eu vou abrir qual porta, hein? A da esquerda ou a da direita? Eu vou abrir a da esquerda só porque tá perto do crucifixo e eu sou Jesus. Eu sou do time de Jesus, entendeu? Nossa, tá tudo escuro, cara. Que porra de lugar é esse, mano? Ah. Nossa senhora. Ih, rapaz. Caralho, eu vi um bagulho lá dentro. Eu juro que eu vi, cara. Eu sou o Satanás. Jessica. Olha, music box. Olha, é da Jessica. Satânico, hein? Que isso, meu Deus? Ai, meu Deus, cara. Tá aqui, o pai até me arrepiou meu cu agora. Porra, esse barulho aí, cara. Ai, meu Deus do céu. Jesus. Caralho, o bagulho tá louco, cara. Nossa, eu fiquei todo arrepiado agora, juro por Deus. Meu Deus, cara. Ai, tá acabando até a bateria. Ai, não entra aqui, cara. Eu não quero mais jogar. Acho que já tá bom o gameplay. É pro vídeo ainda, não? Ai, vou ter que ir embora. Ai, Jesus Cristo, me ajuda. Meu Deus. Puta que pariu. Ai, caralho. Pera aí, galera. Assustou um pouco. Ah, eu vou na luz, cara. Agora é a luz. Foda-se meu time. Ai, meu Deus. Tem outro bicho ali, cara. Puta, é bicho pra todo lado. Ai, meu Deus. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ai, ai. Oh, God. Ai. Jessica! Fuck. Nossa senhora, cara. Nossa. Nossa, cara. O que eu tenho que fazer, cara? Meu Deus, sai daí, filha da puta. Nossa, meu Deus, cara, o que tá acontecendo? Tenho que fugir. Fugir. Remember that you run. Ai, meu Deus, tenho que fugir. Ai, vou fugir pro milharal. Puta que eu parei, milharal neles. Ai, meu Deus, tô no meio do milharal. Meu Deus, socorro, cara. Eu não sei pra onde é pra correr. Nossa, aqui pra não. Aqui. Nossa, eu vou morrer, cara. Nossa senhora. Onde eu tenho que ir, cara? Aí, corri, hein, moleque. Que é, mano? Tô correndo, cara. Nossa, eu não sei pra onde é. Pra cá. Nossa senhora. Desespero. Nossa, cara.